é minha paixão, a paixão dela, que a gente continuar vindo sempre junto, a gente vai ser feliz pra sempre. É isso aí! Bacana, mano, bacana! E o beijo, e o beijo, e o beijo! Direto com a RD Motor Filme, fazendo a cobertura, baixo 115, uma camisetinha e um adesivo, vamos pra eles com o carro, né?